Nosso ilustre homenageado, o reverendo William Soto Santiago,
nasceu na cidade de Toa Barra, em Porto Rico, em 14 de junho de 1940. Ainda jovem, em 1963, iniciou seu ministério, dedicando sua vida à pregação do Evangelho. E havia derramado sua sangue para redimir. Nos anos 80, fundou diversas igrejas nas principais cidades da América Latina. Hoje, além de todo o continente americano, sua obra estende-se também pela Europa e Oriente Médio, notadamente Israel. Na África, sua pregação abrange mais de 30 países, traduzida para 12 idiomas e dialetos. No Brasil, desde 1974, trabalha incansavelmente pelo crescimento espiritual, intelectual e social de milhares de pessoas, com especial atenção à juventude. Desenvolve, junto a diversas associações e igrejas que orienta, trabalhos pedagógicos e assistenciais com crianças, oferecendo apoio psicológico, médico e recreativo, visando seu crescimento espiritual. Dentre os trabalhos no Brasil, estão os programas de ensino profissionalizante e de inclusão digital para jovens e adultos. O reverendo William Soto Santiago dedica-se também a estimular a formação acadêmica integral, o estudo musical e de idiomas estrangeiros, integrando comunidades de diversos países da América Latina. Buenos dias. Bonjour, meus amigos. Baruch Adonai. God bless you. Salam. Shalom. Vaham. Zero haihu. De puxate. Dof meu. Lehi praoto. Arigato. Toda brava. Graças a Deus. Doutor em teologia, doutor em divindade, doutor em psicanálise clínica, o reverendo William Soto Santiago é estudioso da história e trajetória do povo hebreu e sua descendência. Ele explica que o ser humano, sendo trino, alma, espírito e corpo, precisa atender e alimentar cada um desses elementos. Como diretor da AME Israel, busca a identificação e reconhecimento dos descendentes hebreus, dispersos desde a invasão assíria, em 722 a.C., e a diáspora do ano de 70 d.C., passando pelos massacres da Inquisição e o Holocausto. Defensor da paz, tem sido reconhecido por autoridades governamentais, acadêmicas e da sociedade civil organizada de diversos países, concedendo-lhe as mais altas honrarias e distinções. Por seu trabalho realizado em diferentes partes do mundo, foi homenageado em Brasília pela Faculdade de Teologia Antioquia Internacional, instituição dedicada à formação de líderes na ciência da religião, com sede em diversos países. Prestigiado por autoridades políticas, líderes religiosos e personalidades da comunidade judaica, recebeu o título de doutor em divindade. Que essa palavra seja em la boca de nosso irmão William Soto Santiago. O povo de Araçatuba orgulha-se em receber hoje o reverendo William Soto Santiago e de reconhecer seu trabalho em nível mundial, outorgando-lhe a mais alta honraria do município, a medalha 9 de julho.
William Souto é um grande homem de Deus, um personagem que Deus tem levantado aqui na América Latina e o Caribe. E ele tem uma mensagem que abrange ao mundo inteiro, uma mensagem que ele leva por um tema principal: amor divino, paz entre povos e entre nações. Araçatuba mora no coração do reverendo William Souto Santiago. Nós percebemos que quando falamos de Araçatuba e região, o irmão William Souto Santiago, ele sente uma alegria muito grande. Nós já temos um trabalho estabelecido aqui na cidade de Araçatuba e região já há alguns anos. Ele também já esteve aqui já em torno de 3 vezes aqui conosco e agora ele está tendo a honra de novamente voltar a essa cidade e aqui estar falando do amor de Cristo, estar falando da paz, porque um dos seus objetivos principal é combater o terrorismo, combater a desavença entre um e outro, e vem com a mensagem que abrange a todos os povos, sem acepção de pessoas, nem de raça, nem de cor, nem de credo e nem de sua opção política, sempre respeitando todas as crenças. A gente só tem visto ali nele as boas coisas, que principalmente essa campanha da paz também, né? Que isto é muito importante para o mundo, ao qual está necessitando, que o ser humano está precisando de ter esta palavra em seu coração, ouvir algo de Deus. E sempre Deus tem deixado os homens de capacidade, que nem Dr. William Souto Santiago. Ele é um homem de capacidade e é um homem que vem sempre falando da paz. Eu, José Cândido, pastor aqui local da cidade de Araçatuba, juntamente aqui com o irmão Pedro, nosso obreiro, colaborador desta mensagem, também aqui o irmão Prínio, colaborador também deste encontro e também de todo o trabalho realizado aqui em Araçatuba. Também o Alex, que cuida aí da nossa parte técnica de gravações de CDs. Também quero estender o meu carinho, a minha gratidão ao presidente da Câmara, o senhor Antônio Edivaldo Costa Dunga, presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, e também ao autor do projeto, o vereador Luciano Gomes, grande amigo nosso, e nós agradecemos a Deus esses grandes homens, juntamente com toda a Câmara, que por unanimidade aprovou esse projeto, dando esse reconhecimento tão grande a um personagem tão grande também, ao reverendo Dr. William Souto Santiago. Por isso, eu desejo todas as bênçãos de Deus às autoridades locais, que Deus prossiga abençoando a cidade de Araçatuba e região, e que aqui seja um exemplo para todas as demais câmaras, que possa ter aqui sempre um projeto voltado para a paz, voltado para o bem social, para o bem cultural, que este é um dos objetivos que o reverendo William Souto Santiago tem trazido para a região de Araçatuba e para a cidade de Araçatuba e também região, e que Deus então continue usando esse grande homem de Deus, o reverendo Dr. William Souto Santiago. O meu muito obrigado e que Deus prossiga nos abençoando. Autor do projeto que concedeu medalhas de ouro ao reverendo William Souto Santiago,
senhores, hoje é uma data muito especial para Araçatuba e seu povo. Por ser uma data especial, eu quero começar aqui agradecendo o excelentíssimo vereador Dr. Jair José da Silva, agradecer primeiro-tenente PM Dorival, representante do comandante do segundo PMI de Araçatuba. Quero aqui saudar o segundo sargento Carlos, chefe de instrução do tiro de guerra do nosso poderoso Exército Brasileiro, DG-0203. Cumprimentar aqui doutora Kélia Machado, que está nos acompanhando nessa noite. Pastor José Cândido, representante da Igreja Voz da Pedra Angular da cidade de Araçatuba. Quero nessa noite também cumprimentar o homenageado dessa noite, reverendo doutor Wilson Santiago. Senhoras e senhores, afinal, a cidade recebe nessa noite um visitante ilustre, uma pessoa que tem sido o mensageiro da paz no mundo, um verdadeiro cidadão honroso da paz em todo o mundo. E como é bom, nesses tempos tão turbulentos, podemos receber em nosso meio um homem que dedica a sua vida à defesa da paz e à pregação do Evangelho ao próximo. O reverendo William Souto Santiago já está acostumado com muitas homenagens, como nós vimos nesse telão. Mas eu tenho certeza que quando ele vê essa cena de hoje, ele vai lembrar muito mais da cidade de Araçatuba, porque Araçatuba vai fazer parte da corrida de vídeo que vai acontecer e todas as vezes que passar, ele vai lembrar da nossa cidade de Araçatuba. Queremos que essa homenagem hoje de Araçatuba fique marcada para sempre no coração do Dr. Wilson Santiago, e que é o reconhecimento da Câmara de Vereadores e de todo o povo de Araçatuba, que continua dando os frutos e promovendo o ser humano em todos os continentes. Além de fazer leis que traduzem a vontade popular, fiscalizar os atos do Executivo, os vereadores de Araçatuba, assim como nós temos presente também, em destaque, a única mulher vereadora de Araçatuba, vereadora professora Maria Garcia, que se faz presente, nós temos o dever e o privilégio de homenagear homens que se destacam nos mais diversos segmentos da nossa cidade. E esse é o caso do reverendo William Souto Santiago, doutor em teologia, doutor em psicanálise e principalmente doutor em divindade. Muito mais que esses três doutorados, doutor em ser humano. Uma pessoa que tem renunciado aos seus deveres, tem renunciado às coisas que talvez gostam para poder estar promovendo a paz em todo o mundo.
Senhor, que está também hoje em todo o campo do Brasil, mas principalmente olhando para as casas também de Araçatuba. O Brasil também deve muito ao trabalho desse ilustre cidadão, que hoje, para a nossa alegria, para a nossa satisfação, está vivendo aqui mais perto de nós. Seu trabalho nos contemplado o homem em sua totalidade, o corpo, a alma, o espírito. Daí, suas ações na aplicação da palavra de Deus é também na promoção humana, através das associações, igrejas, de ONGs que orientam, prestando assistências aos menos favorecidos. É por tudo isso que hoje nós alegramos muito em poder entregar uma das maiores honrarias do nosso município, que é a Medalha da Ordem de Júlio. É o nosso reconhecimento a uma vida dedicada ao ser humano, mas é principalmente o nosso reconhecimento de sua luta pela paz entre os homens. Como nos dizia Charles Chaplin, todos nós desejamos ajudar uns aos outros. Os seres humanos são assim. Desejamos viver para a felicidade do próximo. Não para o seu infortúnio, porque havemos de odiar e desprezar uns aos outros, nesse mundo há espaço para todos. A terra, que é boa em seus frutos, vive para prover a todas as nossas necessidades. Mas para isso, a terra é frutífera. A terra que nós precisamos, o nosso Brasil, o nosso mundo, é muito melhor quando nós plantamos a semente da paz. E quando nós nos tornamos amigos de Israel, nós nos tornamos amigos de Deus. Reverendo Rio Senhor Santiago, sinta-se um homem, amigo de Araçatuba, próximo de nós. Nós sentimos o seu irmão, o seu companheiro e a Câmara Municipal de Araçatuba. Marca a sua história nessa noite. Marca a história que nós estendemos não somente ao Senhor, à sua família, mas todos os presentes que são seguidores das palavras do seu ministério. Por isso, nessa noite, eu me sinto como autor desse projeto, honrado em fazer a coisa certa e reconhecer um homem que tem trabalhado dignamente para o amor ao próximo, para o crescimento da paz no nosso mundo. Muito obrigado, Deus abençoe a todos.
Nós sabemos que é fruto da justiça,
Declaro encerrado